E aí galera, como é que vocês estão? Tudo bem? Hoje, mais um dia de desafio de falta. Nós estamos aqui com o Alceu, 2006, e o nosso goleiro Vitor, também 2006. Desafio de falta, 3 gols ou 3 defesas, certo? Bola pra fora, o trave não conta, tá certo? Você que tá assistindo aí e quiser participar também, entre em contato com a gente, mande o vídeo, desafie seus amigos, mande o vídeo que nós vamos editar e nós vamos postar aí, tá certo? Vamos lá? 1-0 goleiro, time mequetrefe. Sem pressa, o seu. Foi bem, né? O primeiro chute foi mequetrefe, mas os outros dois, Vitão, parabéns. Ganhou o desafio de hoje, goleiro se deu melhor. E vocês aí, você com seus amigos, desafio um ou outro aí, entre em contato com a gente, mande seu vídeo que a gente vai postar, beleza?